Cumprimento a direção da Tante Humanitas e os senhores e as senhoras deputadas aqui presentes. Começo por agradecer não apenas a vossa presença aqui, mas o trabalho todo que têm feito pela defesa das pessoas com deficiência mental, pelos seus direitos, pela sua total inclusão. Aliás, portanto, representam mais de 10 mil cidadãos com deficiência mental, que são exatamente como nós, portanto, cidadãos deste país. Acho que é claro que nos une a todos aqui uma luta por uma sociedade inclusiva. Recordo que o programa do atual governo estabeleceu a inclusão como uma das prioridades, portanto, destacando a importância da escola inclusiva, onde cada aluno tenha resposta às suas especificidades, potencialidades e expectativas. Em abril de 2022, o relatório que a senhora professora, portanto, citou da, portanto, OCDE, é verdade que apontava algumas falhas, mas dizia também que no ensino, portanto, inclusivo, o sistema educativo português assistiu a grandes melhorias e fez esforços, portanto, significativos nos recursos para a, portanto, equidade e a inclusão nas escolas. E houve agora um aumento significativo do número de psicólogos e outros técnicos, e no plano de, portanto, recuperação das aprendizagens foram, portanto, mobilizados mais de 130 milhões de euros para o reforço das equipas multidisciplinares de apoio à educação, portanto, inclusiva. Em relação aos CRI, que foram criados em 2008 e cujas entidades funcionam a nível local, creditadas pelo Ministério da educação, que permitem que um conjunto de técnicos e recursos específicos sejam, portanto, mobilizados para os alunos que precisam de medidas adicionais para, portanto, colmatar as dificuldades persistentes e acentuadas ao nível da comunicação, portanto, cognição e, portanto, aprendizagem. Convém dizer que em 2021 forneceram mais de 31% dos técnicos especializados às nossas escolas e que 605 dos 806, portanto, agrupamentos das escolas e escolas da rede pública estabeleceram planos de ação com mais do que um CRI, portanto, local. O processo de acesso a estes, portanto, recursos está, portanto, definido, já que são atribuídos a nível nacional de acordo com as, portanto, solicitações que as escolas fazem. São elas que depois decidem os recursos a serem alocados. Ora, o último sistema de, portanto, monitorização deste regime feito em 2022 evidenciou estratégias diferentes entre os agrupamentos escolares. Com base em tudo isto, deixo-vos algumas perguntas. Como avaliam o processo de atribuição e adequação dos recursos? Acham que os critérios definidos são justos? Como avaliam o papel da autonomia dos agrupamentos neste processo? Se das diferentes estratégias que conhecem no nosso terreno há alguma ou algumas que possam constituir bons exemplos? Quais são os recursos humanos e técnicos mais, portanto, solicitados aos CRI? E, por fim, qual a articulação entre os diferentes profissionais envolvidos no acompanhamento aos nossos alunos e os encarregados de educação? Nós estamos conscientes de que isto não é um mundo cor-de-rosa. Existem e Para continuam concluir. a existir imensos problemas e por isso é que é muito importante, portanto, ouvir-vos. E, aliás, muitas das vossas queixas têm chegado ao Ministério da, portanto, Educação e têm sido, muitas delas, portanto, resolvidas e, como disse, foi reativado o grupo de trabalho para avaliar o trabalho e o financiamento, portanto, dos CRI e, por isso mesmo, vamos esperar que, tanto brevemente, Muito obrigada, tenhamos senhora deputada. boas propostas. Muito obrigada. Muito obrigada.